Este programa, decorrente do edital de chamamento público para a seleção de produções audiovisuais, número 001/2021-RTVE, é uma produção independente e todo o conteúdo veiculado é de inteira responsabilidade de seus idealizadores. O programa Descobrindo o Paraná de hoje veio conhecer um evento que é tradicional no Paraná. Estou falando do Rodeio Crioulo. E para conhecer essa história, estou na cidade de Campo do Tenente e vamos conversar com a equipe do CTG 29 de outubro. No Paraná, no Paraná, Campo do Tenente é conhecida por seu ambiente tranquilo e por suas paisagens naturais, como áreas de mata e rios, o que atrai visitantes interessados em ecoturismo e lazer em meio à natureza. A cidade convida ao recolhimento e à introspecção. Recantos de Fé de Campo do Tenente oferece um refúgio para quem busca paz e espiritualidade na simplicidade de suas igrejas e capelas. A cidade também tem uma importância histórica por estar situada em uma região que teve grande influência dos imigrantes europeus, como a Braspol, uma associação de imigrantes poloneses que realizam diversas atividades na cidade, atraindo moradores e turistas. Campo do Tenente conserva até hoje diversas tradições culturais. Uma delas é o Centro de Tradições Gaúchas. E o programa Descobrindo o Paraná esteve em um evento para conhecer o CTG 29 de outubro e saber sobre a história e a cultura transmitida por gerações.
Para conhecer um pouco da história do CTG, eu estou com a professora Lenira e ela vai contar para nós como que começou o CTG 29 de outubro. O CTG 29 de outubro ele já tem uns 30 anos, que ele foi iniciado aqui em Campo do Tenente. E daí, então, ele tem o nome de 29 de outubro, por causa da nossa rua, que é 29 de outubro, e o aniversário do município também, que é 29 de outubro. Tudo tem uma história antes, né, professora? É, da onde que surgiu a ideia de vocês constituírem? Essa é uma ideia do meu pai, que ele sempre foi tradicionalista desde moça, né? E daí nós... Então vem de família. Vem de família, é uma família, né, tradicionalista. E daí ele gostava de laço, e daí foram nascendo os filhos, também já foram encaminhando para o laço, né, onde a gente ganhou muitos troféus, muitos prêmios na gineteada, laço, laço por equipe, laço individual, então já veio de família. É, 5 irmãos que laçavam e meu pai, só eles já davam a equipe de laço do 29. E sempre foi em Campo do Tenente? Não teve um outro antes? Quando nós vamos para Campo do Tenente, daí foi aqui em Campo do Tenente. Só que ele tinha outro, mas só que naqueles anos nós era tudo piazada, então nós não participávamos. Nós não participava ainda, era só ele. E o gosto? A gente fala assim que é uma tradição, né? Você seguir exatamente os passos do pai. E hoje, até hoje, perpetua tudo isso. É muito maravilhoso, porque cada vez que a gente que tem assim um evento, então cada vez ele fica mais vivo dentro da gente. E é assim, uma união que ele não termina, né? Que veio dos irmãos, agora está vindo dos netos e já dos bisnetos também estão seguindo o mesmo caminho. Professora, em relação à diferença entre os rodeios, a gente vê em São Paulo que tem um tipo de rodeio. No Paraná, aqui é o rodeio crioulo. Crioulo, é. É o de São Paulo, o rodeio deles é o country, né? É. E aqui para nós é diferente. Aqui o nosso é rodeio crioulo, onde a gente se sente irmão nesses 3 dias de rodeio no Paraná inteiro, onde se visitam os municípios dos tradicionalistas, ali armam a barraca como se tivesse uma irmandade numa casa, um vizinho do outro. E existe uma diferença de provas também, né? Existe. Tem prova de laço, gineteada, tem a vaquinha parada que é para os bebês, para os pequenininhos, né? Eu vou pedir para a senhora explicar um pouquinho de cada uma. Curiosa aqui. Então, o de laço, os adultos que laçam, né? Daí tem tem laço prenda, laço peão e laço veterano. Então, o veterano é os avós que estão laçando, os pais, né? E daí tem o laço guri, os piazinhos ali entre 10 e 11 anos é o laço todo guri. Todo mundo participa, então. Todo mundo participa. Então, daí tem universitário também, que é aquelas pessoas que eles estão estudando, não podem vir na sexta, iniciar, daí eles vêm no sábado. Eles têm a vez de continuar laçando. E daí, para os pequenininhos, entre 5, 6 anos, 7 anos, daí tem a vaquinha parada, é onde os pequenininhos também estão laçando. E daí tem muitos que já estão indo para a seleção. Daí a seleção é o Paraná inteiro que laça. Falando de cultura, né? O rodeio em si existem aquelas tradições. Isso culturalmente movimenta tanto as famílias como o município. Movimenta, sim. E eu acho uma cultura bonita, porque é assim, de muito respeito. Se você vai... Hoje aqui nós não temos o galpão assim, que só tem o baile do CTG. Que seja só a cultura gaúcha. Mas a prenda não pode usar roupa degotada, não pode usar o vestido aberto, e ele tem que ser, aqui no pescoço, ele tem que ser arrumadinho. E é um luxo, né? E é um luxo, é. Não pode pensar, é um luxo, porque cada uma... É, cada um vestido mais bonito do que o outro.
né? Então é uma cultura muito bonita e respeitosa que eu gosto. Professora, o que que o CTG 29 de outubro representa para Campo do Tenente? O que a gente conversa com o comércio de Campo do Tenente, que quando vem o CTG, ele dá lucro para a cidade também. Ah, então movimenta a economia. Movimenta a economia. É nos mercados, nas casas onde tem ração, piúcha, né? Então, muitos vêm comprar. Então, a gente conversou com eles e disse que dá lucro para a cidade também. Que o comércio também fica movimentado quando tem o rodeio. Mas também não é só o comércio, né? A senhora falou em relações das tradições. Das pessoas poderem participar também com as famílias, né? Como a senhora descreveu, que lá é um encontro de que todas as famílias estão juntas. Todas estão juntas, você chega nas barracas. Tem um churrasco. Tem o churrasco. Um tem uma moda. É, um tem fogão, outro já está cozinhando no chão. E assim vai indo esses 3 dias, né? Visitação da barraca do outro. Então é uma coisa assim, muito bonita. Eu acho gratificante. E a gente sempre convida o pessoal que venha, quem não conhece, que venha conhecer para ver como é bom uma festa de rodeio. Professora, qual que é a ligação dos grupos de CTG com o tropeirismo? Eu volto a dizer que é o companheirismo que existe entre as pessoas, entre a tradição. Porque ele não desliga muito do rodeio com o tropeiro. Porque o tropeiro é o divertimento deles, né? Eles saírem tropear. E eles não podem estar chovendo, se está frio, o sofrimento para eles é divertimento. Então é porque daí eles vão dormir na beira da estrada, né? Com a famosa barraca deles. Vão fazer comida na beira da estrada, vão dormir na beira da estrada e assim eles vão. Eu faço essa pergunta em relação também às tradições gaúchas. Você tem alguma coisa a ver ou não? Tem sim, porque se você for ver essa tradição, ela vem lá dos nossos avós, dos nossos bisavós, dos avós, e vem ouvindo assim, ver o tropeiro. Daí então o que que aconteceu? Para o tropeiro não ficar só viajando, eles foram inventando os bailes de galpão. Daí saiu o baile de galpão, né? Lá o pessoal se reunia, dançava, né? Não era só trabalhar, então. Não era só trabalhar. Daí eles se reuniam para dançar, para se divertir. Então, esse é a vida do tropeiro, a vida do tradicionalista do rodeio. Falar um pouco da comida, né? Do alimento, da gastronomia. Isso. O que que mais vocês gostam de fazer? O que que é tradição? A tradição da comida do rodeio é o carreteiro. Então não é só churrasco? Não é só churrasco. É o carreteiro, que é onde eles têm o charque, aquele charque que eles, a carne do boi fica sequinha no sol e vem. E daí eles fazem o carreteiro. Mas o churrasco também não pode faltar. Tem sempre churrasco, feijão tropeiro, o carreteiro, o churrasco. E daí agora a gente está entreverando ao entrevero também. Tem entrevero que é feito com pinhão. É porque é o símbolo do Paraná. Né? É o símbolo do Paraná. Uhum. Agora eles estão inovando mais. Os novos estão inovando mais. Então, professora, nós temos que lembrar que o CTG 29 de outubro
é um símbolo da cultura e do turismo para a cidade de Campo do Tenente. É uma festa que a gente convida todo o pessoal do Paraná, área metropolitana que já participa, mas nós convidamos também o pessoal daqui de Campo do Tenente, porque hoje, se a gente for ver, a participação é pessoas de outros municípios, e os nossos aqui eles não participam, mas a gente convida que todos venham fazer parte dessa festa, porque é uma festa maravilhosa, é uma festa boa, bonita e de respeito. Sim, tem comida boa. E tem comida boa, tem sim. Sempre na barraca da 29, se você ir, você não sai de barriga vazia. Opa, aí já fica o convite. Já fica o convite. Pois é, no início, que nós iniciamos, que a gente era jovem, né? Então a gente recebia muitos troféus, era troféu de dança, porque quando começou assim, então tinha aqueles concursos de dança, era poucas pessoas que sabiam dançar, né? Então a gente ganhava troféu no shorts, no vaneirão, então a gente competia com as outras localidades, né? Então, e daí tem os troféus, então imagine eu com 6 homens em casa, laçando, então aquele monte de troféu que vinha para casa, né? E todo mundo sabe dançar. Sabe dançar. Isso que é importante. E daí da gineteada também, aqueles gordinhos que estavam lá, daí eles gineteavam também, né? Ganhavam na gineteada. Então nós temos vários troféus aqui de várias cidades, de vários municípios. É, Paraná, Santa Catarina, né? A gente tem a recordação. Então, a gente convida o pessoal que não sabe o que é um CTG, que venha participar, conversar, que é uma cultura boa. É uma cultura, assim, que traz aprendizagem para as crianças de hoje, onde, assim, é uma festa que ela não é barulhenta, aquelas músicas, assim, que hoje tira do sério, né? Então, são músicas, assim, suave, uma música boa, e a gente quer continuar. Então, convida todo o pessoal que não sabe o que é o CTG, que venha participar e conversar, porque é muito bom a gente ter uma conversa assim com as pessoas e explicar o que é o nosso CTG. E aqui em Campo do Tenente, o nosso, ele tá atuando, né? Todo ano. Esse ano foi o 21º rodeio já que a gente fez, né? Então, estamos continuando com a tradição. Que hoje, esse parque aqui onde nós estamos, leva o nome do meu pai, que é Otávio Lorion Sobreávila, que é o nome do parque. E daí, esse aqui foi o segundo patrão depois do meu pai. Amém. Carlos Ávila. Carlos Ávila foi o segundo patrão daí. Daí, o Casimiro também, meu irmão, que foi o terceiro patrão. E esses eram componentes do laço. E a equipe? Então, nós tínhamos uma equipe onde nós temos vários troféus lá em casa. Temos muitos troféus que meu pai ganhou. Eles também ganharam de laço por equipe. E nós já temos na quarta geração de laçadores do CTG 29 de outubro. Daí, o filho dele, que é o Gauchinho, famoso Gauchinho, foi patrão do 29 também. Pois não é? Ele foi patrão do 29. É o pano. E hoje é o filho dele, neto do meu pai, que é patrão do CTG 29 de outubro. Então hoje nós já estamos na quarta geração laçando no CTG. E o CTG 29 de outubro leva esse nome porque é a nossa rua e o dia do aniversário do município. Da família e sempre a gente procura se ajudar, né? A ajudar a manter a tradição. E o palanque mais forte que nós temos hoje é o gauchinho, porque nós já temos mais de passinho, meio devagar, e o gauchinho toma conta de tudo.
A gente tem um orgulho desse CTG nosso. Aqui tá, na verdade, a geração nossa que vem aqui. Esse parque aqui, onde é o orgulho nosso, lá no meu avô, né? Você foi o primeiro patrão? Segundo, primeiro patrão. É, segundo patrão. Vem ver meu pai, eu vim de patrão, vem meu filho de patrão. Então hoje a gente representa esse CTG com muito orgulho. É, estamos cultivando essa tradição gaúcha que vem de família. É de família, isso que é família. É, a gente tem orgulho de estar aqui hoje fazendo esse rodeio, que já virou a tradição em Campo do Tenente, né? Então a gente, toda a vida a gente preserva, vamos falar assim, a tradição que veio do meu avô, do meu pai, do meu tio, que a gente não pode deixar para trás, meus tios. Que eles vieram da tradição. Eu sou da cidade, mas eu levo a tradição junto com meus filhos, que hoje laço, né? Fomos premiados hoje com o primeiro e dois primeiros lugares hoje nesse rodeio. Agradecer só. Uma coisa incrível, né? Que a gente vem trazer para essa parte assim, campeira. Então, agradeço e peço apoio desse pessoal que não conhece o que é o CTG 21 de outubro. Peço apoio que venha junto com o Lais. Para apoiar, porque tem muita gente que não sabe o que é o CTG. O que é o Centro de Tradições Gaúchas. Eles acham que é só fazer um evento aqui, não. Aqui detrás aqui família, criança, gente. É uma festa que vem uma irmandade. Isso. Onde vem os outros municípios. E são três dias assim que a gente se sente família de casa. É uma festa assim que não tem nada exagerado, não tem briga, não tem nada. Onde a gente se sente uma família. É, nós estamos hoje três dias aqui. Olha, eu tenho gente aqui de... Vou falar para vocês que da região metropolitana tá todos aqui. Santa Catarina. Isso, Santa Catarina. Crevelândia. Pessoal de toda... Então a gente aqui é uma festa de família e de amigos. Agradeço vocês aqui por estar junto com nós aqui. Agradeço muito por estar aqui curtindo essa parte campeira nossa. Tem muita gente que não gosta, mas a gente gosta disso aqui. Eu agradeço vocês de coração. Tem bastante gente acampada de todos os lugares, né? Da região metropolitana, nossa, da... Aqui, vou falar aqui, Quitandinha, Campo Tenente, que é a nossa cidade, Paraquê, Rio Negro, de Massa, da Lapa, Contenda, Curitiba, Porto Amazonas, São José dos Pinhais, Porto Amazonas. Então, esse pessoal tá aqui junto com nós. É, em outras comunidades que às vezes a gente esquece de falar, mas a gente é um orgulho de ter na nossa cidade ter um evento desse. Temos um evento desse que para nós hoje é um orgulho em nossa cidade. Não podemos deixar acabar isso, a tradição gaúcha dentro do Campo Tenente. Meu avô, que está lá em cima, trouxe para nós essa cultura gaúcha. Então nós temos que manter, onde como leva o nome do parque, Otávio Lourenço de Ávila. Certo? Então, nós temos que manter essa cultura e agradecer esse pessoal que vem nos visitar aqui. Nós temos aqui em Campo Tenente três CTGs. Nós temos o Fronteira da Amizade, nós temos também o Querência Tenentiana, que são parceiros nossos, que sempre fazem eventos aqui no Campo Tenente, e preservam também a cultura gaúcha. Eu não tenho ordem. Porque para nós é um orgulho isso aí, né? É tão bom a gente se sentir amada por esse povo, se sentir abraçado por eles, né? Que é um abraço caloroso, gostoso, carinhoso que a gente recebe. Hoje tivemos uma celebração muito bonita também, que a gente também precisa de oração. E hoje nós tivemos uma celebração maravilhosa hoje de manhã também, que oferece nessa mesma festa. Que a gente não pode esquecer a cultura, mas também não pode esquecer que a bispo é patrão lá de Riba, né? Que é Deus, né? Então nós temos que estar preparados.
Descobrindo o Paraná vai ficando por aqui. Lembrando que ele está disponível no portal tourbr.com.br. Até a próxima semana. Se quiser me conhecer, não é difícil me encontrar. É só seguir a gralha azul que simboliza o meu lugar, meu Paraná.